dia 20 de agosto e, conforme eu prometi, estou cumprindo. Estou trazendo para vocês o resultado da linha bomba da Scala. É composta aqui para mim, né, gente? Porque tem uma linha maior. Só que o que eu usei aqui foi shampoo e máscara. Tem aí uma infinidade de produtos, né? Tem condicionador, tem creme de pentear. Só que, gente, para mim o que resolve mesmo no caso de bomba é o shampoo e a máscara, tá? Eu recebi de presente de uma amiga, muito querida, Cláudia. Beijos, Cláudia, e beijo para todo mundo que está assistindo esse vídeo, tá? Porque aqui no Rio, gente, é complicadíssimo encontrar produtos da Scala. Eu não encontro, né? Já fiz uma reclamação à empresa no fanpage deles, tá? Na fanpage deles. E também no site deles eu fiz uma reclamação. Ficaram de analisar, tá? Mas até então não obtive nenhuma resposta concreta, tá? Mas estou aqui para trazer o resultado. O que acontece? Tá vazio o shampoo, ó. Som de shampoo vazio. O creme tem aproximadamente a metade, tá? Porque tem um quilo, né, gente? Mas eu usei bastante. E eu prometi que ia trazer o resultado no dia 20, né, gente? Porque eu comecei no dia 20 de julho. Dia 20 de agosto, um mês certinho. E eu lavo meu cabelo todos os dias. Então, assim, praticamente todas as lavagens eu usei. Quase que todas mesmo. E quando eu usava outro shampoo para poder dar uma variada, eu sempre finalizava com esse daqui. Então, assim, esse shampoo foi usado em todas as lavagens durante um mês. Então, a máscara dava continuidade ao tratamento. Quando eu não usava essa máscara, é porque eu estava fazendo algum tratamento que eu mostrei para vocês aqui. Fiz alguma resenha de alguma outra máscara, fui variando, né, gente? Mas usei bastante a máscara, tanto que ela tá na metade, né? Apesar de as pessoas aqui em casa também usarem, mas não muito. Quem usa mais linha bomba sou eu. E o que acontece é que o shampoo foi todo embora, né? Mas muito bom, gente. O shampoo, ele faz bastante espuma. Tem um cheirinho maravilhoso, limpa muito bem o cabelo, sem ressecar. Tá? Ele deixa o cabelo bastante brilhoso, bem hidratado. Eu gostei bastante para receber a máscara, tá? Aí eu usava a máscara, deixava no banheiro mesmo, só uma vez ou outra que eu fiz uma hidratação mais intensiva, mas eu pretendo continuar fazendo hidratações mais intensivas. E fazia mais no banheiro por 3 minutos mesmo, mas no dia que eu vim fazer o lançamento da linha aqui para vocês, eu mostrei o resultado de 15 minutos dela. Hoje eu tô com o resultado aqui do chuveiro, né? Que eu deixei por 3 minutos e tá aqui, gente, o resultado, ó, muito bom. O que aconteceu foi que cresceu sim o meu cabelo. Eu cortei a franja duas vezes nesse intervalo, o que eu acho uma coisa muito boa, já tá crescendo outra vez. A primeira vez eu até dei um tempo, fiquei colocando ela pro lado, achei que ia deixar crescer, mas eu acabo cortando a franja de novo. Dessa vez eu vou ver, quando ela começar a cair no olho de novo, se eu vou conseguir deixar crescer, gente. Eu vou ver aí se eu vou conseguir ou não, mas o cabelo cresceu sim, cresceu bastante, eu senti, até pela quantidade de fios brancos que apareceram aqui na lateral, no alto da cabeça, quantidade de fiozinhos novos que nasceram, bastante, tá? E eu gostei muito. Não me deu queda, não me deu nenhum tipo de reação adversa, tá, gente? Então a linha tá super recomendada, eu vou deixar foto no final, tá? Do vídeo, do antes e do depois. Tá bom? De 20 de julho e de 20 de agosto. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, se tiver a oportunidade de comprar essa linha, comprem, tá? Vou mostrar aí de perto. O que eu usei foi isso, tá, gente? Shampoo e máscara. Se tiver a oportunidade, eu vou continuar usando a máscara, porque o shampoo, ó, acabou. Mas a máscara, infelizmente, eu não tenho mais acesso a esse shampoo. Como eu falei, não vende aqui. Mas a máscara, como eu ainda tenho, vou usar, tá? Pela metade, mas vou fazer bastante hidratação com ela. E tem outras da Scala aí pra testar também, tá? Que eu recebi de presente também. Beijos pra vocês, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Meu cabelo tá bonito, ó, bem tratado com essa linha. Eu gostei bastante. Hoje foi tratado com ele, tá? E é isso, tá, gente? Cresceu bastante, ó. Já tá até passando do ombro, né, gente? Porque eu cortei meu cabelo bem aqui, assim. Acho que já cresceu uns 3 dedos desde a época que eu cortei. E com esse shampoo deu ainda mais um levante, né?
Beijo para todo mundo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!